tarde. Hoje vou fazer um delicioso bolo de fubá com cobertura de chocolate branco. Aqui em casa nós adoramos esse bolo, ele é muito bom. Fica uma delícia. Você que não é inscrito no meu canal, se inscreva, dê o like, ative o sininho. Vamos para a receita. Aqui eu tenho 2 ovos. Uma colher de sopa de margarina e 4 colheres de sopa de óleo de soja. Vou acrescentar 116 gramas de açúcar. Gramas de trigo, 176 gramas de fubá e 350 ml de leite. Agora vou bater todos esses ingredientes por 2 minutinhos no liquidificador. Agora vou acrescentar uma colher de sopa bem cheia de fermento em pó. Vou dar mais uma batidinha só para misturar o fermento. Vou colocar numa assadeira de forno. Vou levar para assar por 30 minutos. Para a cobertura, tenho 90 gramas de chocolate branco. Vou levar para derreter no micro-ondas, mexendo de cada 10 minutos. Já derreti o chocolate, agora vou acrescentar 1/4 de creme de leite. Está pronto, agora vou passar por cima do bolo. Vou virar o bolo no prato. Olha como ele ficou. Ficou bem macio. Agora vou passar o chocolate derretido por cima. Olha que bonito que fica o bolo. Vou cortar aqui já um pedaço para mostrar para vocês.
Você que nunca comeu esse bolo de fubá com cobertura de chocolate branco, faça, porque ele fica muito bom. Tenha uma noite abençoada em nome de Jesus.